sinal anunciando o patrulhamento que eu fiquei vendo. Tráfico de drogas na rede, que é certo? Vamos dar uma olhada? Bora. Que TH. 027 tá em QAP? Positivo. Retorno. Como que é Rio, hein? Equipe da Rocan já tá indo averiguar. Nossa, me perdi. E é que eu manjo das motos, hein? Porra, Rocaniano, que isso? Perdi. Tô mais piloto que tu hoje. Já eu retomo a prática. Faz tempo que eu não gravava de Rocan. Nossa, se essa moto é bem... Tráfico 019? Positivo. Tô aí, parceiro, tem que passar. Fico deixando você pra trás, então eu vou ficar atrás de você. Aqui já, hein? Onde? Aí na rua. Aí na rua. Cai em pé aí. Resolvido. Eita, voou 38. Resolvido já. Tá aí, a 38 então. E ele disparou ainda, tá vendo? Disparou? Ah, vou descer. Ele disparou ainda. Aqui. Na hora que caiu, né? Ó, oh, tem indivíduo correndo lá na frente, tá correndo lá na frente, vai. Vai lá que eu vou... Vai lá que eu vou preservar o local. Vai lá, Renan, desce aqui. Tem indivíduo Renan... correndo lá, desce aí. Renan, vem chamar o ML, Renan, vem pra cá, Renan. Renan, volta, Renan. Ali, ó. Se eu passar... Tem que ficar um preservando comigo, tá armado. Vou preservar. Por quê? Larga. Tá armado, larga, tá armado. Larga. Larga a arma, tá. Indivíduo aqui é 38 ali. Véi, você vai morrer, cara. 38 ali. Isso. Troca de tiro? Largou. Fica de boa. Foi, foi troca de tiro. Eu passei por cima dele com a moto. Tá rendido. Que ele aqui. Ele tava armado. Vou chamar a equipe da perícia. A gente vai visitar ele aqui. Dando a revista aqui no cara. Outro tráfico. Você resolve aí? Estamos finalizando aqui, hein, primeiramente. Ó, oh, foi encontrado só o armamento tá aqui. É, e deixar pra deixa viatura, com meu parceiro da roupa. Deixar pra viatura e buscar ele. Vou voltar com meu parceiro da roupa. Tem outro tráfico. Em apoio dos senhores aí. Vamos lá. Bora. Teve ferido, teve alguma vítima aí no QTH dos senhores? Não, aqui só esse daí que você recolheu. Só um mala só. A equipe já tá aqui pra recolher. A equipe da Rocan tá patrulhando. Tem outro tráfico aqui na rede. Tá aí, tomando um patrulhamento. Um indivíduo aqui parado no meio da via com atitude suspeita aqui. Eu vou revisar uma abordagem na mesa. É, QTH do teu tráfico aí, 019. Positivo, tá na mão. Solicita apoio aí. Abordado um suspeito aí. A via, QSL. QSL. Tamo indo aí. QTI. Com urgência. Pediu com urgência? Tamo já no local. Tá aqui, QTI. Ah, o mala aí, ó. Com urgência, tamo aqui. Esse é o mala aqui, que tá... Que tava rendido aquela hora. Achou outra arma com ele? Alguém pode tá realizar abordado. Uma abordagem no indivíduo aí? Vou revistar tá ele. Abordado. Não, tava com atitude suspeita aí. Na hora que veio a guarnição aí, tentou disfarçar. Ah, vou revistar. Caramba, tenta. Atirou. Vamos, Rocan. Tem outro pra nós, vamos. O cara aqui, ó. O cara tá chamando nós, né? Tamo indo. Aí, ó. Tem drogas aí. Tá armado, cemitério. Bora. Positivo. Você tá preso. Poxa, aí, viatura de ML tombada. Tombada. Viu ali? Tava tombada.
me lasquei, velho. Caramba, onde... onde que o formiga tava? Tem que fazer uma volta agora. Pois é, vai ter um indivíduo aí baleado em frente ao cemitério já e outro aqui atrás. Ah, então ele tá no lugar certo. Tá no lugar certo. Cemitério? Aham, tá no lugar certo. Já tá em terra. Pera aí, será que eu tô indo certo? Tem que ver o GPS. Tem um lá, o re... aqui. Tem que voltar, cara, não acredito nisso. Preciso, né, de uma... Só preciso de uma, de errado, uma, né, viatura aí, esse MIL, que você... Ah, então eu não preciso dos Rocanianos, então. Opa, tem um distúrbio aí, é, pode ir reto, pode ir reto. Bora lá, bora lá. Nem vi que tava aqui o QRU. Pegou no ar ela, né? Próxima à esquerda aí. Ponte. Distúrbio na ponte, velho. Ou ele vai estar tá bugado dentro da água. Ali, ó. Parou. Tá querendo se matar? Tá querendo se matar. Já parei a ponte até longe, ou nos matar. Opa! Opa! Aí, ó. Nossa, que mulher louca! Cara, quer trocar tiro contra dois policiais, cara, treinado. O Renan tá lá longe, vai ser difícil pra ele dar apoio pra nós. Vai deslocar até o QTH. Quer ser um município na rede. Não disturbe aqui. Olha o ML aqui. Vou puxar o mas aqui, deu. Dá uma deu o crash dele no ML. Vamos pro homicídio lá. Vamos lá. Qual o QTH do homicídio? Equipe 019 QTI do homicídio. Vamos lá. Pode voltar. Me lasquei, velho. Passou reta? Ainda bem que eu cortei. Não. Entrei na... Passei ali e pegou no... Para, mão na cabeça. Bora no atendimento, uma ocorrência de homicídio. Mão na cabeça. Suspeito aqui foi apreendido aqui no... No flagrante aqui, com o posse da arma aqui, que é sério? Já com a vítima aqui. Alvejada. Você só na viatura certa aqui, tirar do meio da rua? Nossa! Eu tinha que voar! Essa ficou louca. O cara voou! Mano, não sei como voou nessa altura. Eu? Voou legal mesmo. Tá longe o QTH, hein? Caramba! Os Rocanianos não estão dando conta de chegar ainda. Já temos uma guarnição aqui. O Tinho que fica de cara com a minha pilotagem. Chegar aí. Tamo no QTH. Cabeça, aí. Tio. Você tá preso. Chegou encostando assim já, Tinho. Aprenda. Não, deu uma averiguada na área. Ah lá, a moto caiu. Por que a minha moto caiu? Esqueci de pôr o pezinho. Aprenda. Mas... Esqueci de pôr o pezinho. Chamasse o ML já, Joe. Chamasse o ML já, Joe. A viatura chegou no QTH aqui. Chegou no QTH, gente. Arma de fogo. Pô. Tá de local aí. Posso tomar o ML agora. Tá de boa. Tamo sossegado aqui. Só preciso da guarnição pra conduzir o mesmo TDP lá. É. Conduz ele aí, ô Formiga? O pessoal conduz o carro. O Formiga conduz. Vamos retomar o patrulhamento. Quer pegar aí, velho?
tem uma pessoa armada. Ah, o Rokan tá retomando. Tem uma pessoa armada de faca aí, vamos aguardar o QTH. Na San Juan RD. Vamos lá. Policial precisando de apoio, que é sério. Meu Deus, tá cheio de ocorrência. Eu tô cheio de voar hoje, daí que eu tô reparando. Frente de DP. Frente de DP aqui. Corpo já foi retirado. Frente de DP hoje. Aí, ó, andando aí, ó. Senhor, parou. Polícia. Parou. Parou. Mão na cabeça. Tem um troca de tiros aí, parou. Que é... Só precisar um apoio aqui. Deixa eu dar uma averiguada, só tiro. Manda ele colocar a mão na cabeça. Dando uma averiguada nele. Vou ir apoiar o Mike lá que tá em tiroteio. Peraí. Tem nada não, tio. Pera aí, Rafael. Tem nada. Vou ter que revistar esse cara. Falando com o policial pra ele apoiar e trocar vestido. Vamos ver se ele tem alguma coisa aí. Dá uma geral nele. Como você faz isso, Tinix? Como que você faz isso? Uma faca, hein? Animação. Ah, louco, boa. Quer que o Sobeg soltou? Não. Trainer. Bora então. Bora. Tinha nada ele, né? Só tinha uma faca, né? Só a faca, só. Ah, não, ele só ia cortar um peixe lá e já era. É. O povo também é ainda de serrinha ainda, Tramontina. Nossa, cara, o cara tem um fuzil ali, ó. Ridículo, pessoal. Aonde? O policial tá em troca de tiros aqui, só não sei onde. Tamo indo, no QTH. Você tá no QTH do policial que tá no tiro aqui. Vamos apoio lá. Era aqui. Aonde? Aqui não tem nada? Ó, o policial tá ali. Não, aqui tinha um policial em troca de tiros. Bom, no Renan então. Aqui tinha. É, realmente, tem um policial aqui. Nossa! Alguém atirou na viatura, quer ser? Então atira na viatura, cupom. Armado de AK-47. Puta, eu não sei, eu tô até tonto, cara. Eu vou, vamos. É tonto, é tanta ocorrência. O cara tentou alvejar os PM dentro da viatura aqui. Tô até tonto. Conseguiram pegar ele? O bandido armado de AK-47. Positivo, foi baleado. Positivo. Qual o FIA aí, Renan? Pegou tudo ponte? Bom. Pegou ponte, peguei Renan? Peguei a ponte. Que é sério? Não, aqui já foi finalizada a ocorrência já, pode prosseguir. Puta merda, eu falando você que eu tô ficando tonto. Rapaz do céu, vai pra um lado, vai pro outro. Tá precisando aí, né, formiga? Negativo. Tá de boa então, né? Vou até ficar parado aqui depois dessa tontura. Pode montar. Nossa, minha moto sujou. 16 indivíduos armados na rede aí, positivo? Nossa, essa é todo mundo, hein? Essa é todo mundo, pessoal. Vamos chegar na cautela e vamos chegar tudo junto, se puder. Calma aí, deixa a viatura chegar aí em vocês pra... Não, é aí mesmo, pode ficar junto. Aí, formiga. Pode ficar aí mesmo, que é nesse sentido aí. Aguardo, mas já chega. Ó, deixa eu ver aqui o QTH. Naquela ilhazinha mais pobrezinha aí. É bem na onde tá você, formiga. Não se mexe. Não, Renan, não se mexe. Tá bem... Renan, aí pulou em cima da minha viatura. Tá bem no C, Renan. Na ruinha que tava. Vamos fazer um patrulhamento preventivo, Renan. Patrulhamento preventivo aqui. Próxima esquerda aqui, Steve. Vem pra cá vocês, galera. Vem pra cá. Bom, você pode guardar eles? Poderia vir do lado certo da mão, né? Vamos aguardar, Tini. Vamos não, ele, na onde vamos ele está, ele. Tá bom. Na onde ele está, tá bom. Nós vamos passar por eles aí, ó. Pode ficar nessa ponte aí, galera. Aqui, ó. Nós vamos subir a ponte. Eles estão em... Vamos aguardar eles? Embaixo, né? Vamos esperar aí. Vamos todo mundo junto. Que nós só temos essa escola. Vamos ali eles, ó. Vamos guardar o Renan ali. Pode desligar o giroflex aí, os rotolights e as sirenes aí. Vamos pode. Chegar na aí na chega calada. Lá, só tem um cara armado. Eu acho que tem mais, cara. Tá longe o QTH ou tá perto? Tá
meio perto. É aqui, ó. E é tudo um apoio aí, ó. Que bonito de ver esse apoio. Vamos chegar matando tudo. Mata tudo, Jesus. Aqui, ó. Aqui na frente, hein. Eita minha nossa, velho. Nossa senhora. É muito negro. Ó, já tem corpo no chão já, velho. Tem até na frente do TP, na entrada do metrô aqui, ó. É gangue? Tudo gangue. Vou pegar... Peraí, eu, Formiga, pegar lá em cima do metrô. Olha ali, ó, numa guaritinha, velho. Aqui atrás também, ó, da onde a gente tá, ó. Aqui, ó. Cuidado, tem até atrás da gente, hein? Ruim? QRX pro Renan aí. Nossa, Mike barreado, hein? Shot next. Oi? Não, 6-2 crashados. Você e o Furinho que crashou. Eu e o Rafael tá no CV. Até o Rafael crashou. Eu tô aqui, sozinho. Ué? Caramba. Sozinho agora aqui. Caiu todo mundo. Não, eu tô sozinho. Caiu todo mundo. Não. Eu tô no servidor. Não, eu também tô no servidor. Só que sozinho. Eu tô no servidor sozinho, velho. Nossa, não tá não. Renan, nós não tá no mesmo servidor mais. Servidor. Caiu todo mundo, Renan. Não tá no mesmo servidor. Que beijo, isso, hein? Eu ainda tô matando os caras aqui, ó. O Rafael caiu da RC também. Eu também tô matando. Meu parceiro caiu. E aí, quem vai pro server de quem agora? Eu vou dar QTA aqui no vídeo. Valeu. Já deu.